Galera, bom dia, galera. Hoje eu estou aqui na usina Taquara, meu amigo Marco Canavieiro. Usina Taquara, a situação tá hoje, tá assim, ó. Topada de caminhão, meu amigo. Olha aí, ó. Tudo parado. Usina Taquara, galera. Aqui, colônia do Leopoldina. Olha aí, ó. Olha as máquinas. É 16, 18, prateada. Amigo Marco Canavieiro, estou aqui na sua área, viu? Canal explorando o nosso Nordeste. Todo vapor, olha aí, ó. Hoje tá assim, ó. Usina Taquara, aqui em Colônia. E aí, ó. As máquinas canavieiras. Assim, viu? Topado de cana. Topado de caminhão. Lá dentro do caminhão, topado de caminhão também. Tá moendo por enquanto só o estoque, né? E aí, ó. E essa é a situação do momento aqui na usina Taquara, galera. Fila até umas horas, viu? Viaja caminhão, olha lá. Canal explorando nosso Nordeste hoje aqui na usina Taquara. A situação é essa, viu, galera? Olha aí no momento, ó. A fila tá enorme. Só de toquinho, só das máquinas. Toquinho dos anos 70, 80. Explorando o nosso Nordeste, olha aí. 16 índios. Olha que coisa linda. Explorando o nosso Nordeste. A usina tava parada, galera, mas agora voltou a moer. Só que tava moendo só o estoque, né? E agora é que tá retornando os caminhões, tudo entrando para fazer o descarregamento. E aí, galera? Olha a debochada aí, ó. Pérola negra. Aqui na usina Taquara, galera. Olha aí, ó. A debochada pérola negra aí, ó. Eita, carga debochada. A máquina. É isso, galera. Olha aí, ó. Explorando o nosso Nordeste. Olha aí. Galera, essa é a movimentação aqui da usina Taquara. Olha que 16 índios debochados aí. Esse é o palco do momento aqui, como diz nosso parceiro Marco Canavieiro. É. Beleza? É isso, galera. Olha aí. As relíquias do canavial. Usina Taquara. E aí, galera?
essa é a movimentação hoje aqui, viu? Prazeroso, galera. Explorando o nosso Nordeste. Segue a gente lá. Segue a gente no Quai, no TikTok. E se inscreve no canal no YouTube, Explorando o nosso Nordeste. Forte abraço a todos. Muito obrigado por estar inscrito no nosso canal, apoiando o nosso trabalho. Pois é, galera, olha aí nossos parceiros aqui, ó. É a situação de momento aqui da usina Taquara, olha aí, ó. Usina Taquara S.A. aqui na cidade de Colônia de Leopoldina. Esse momento tá assim, ó. Parada lá, usina. E aí, galera, canal Explorando Nosso Nordeste, hoje a gente tá aqui, ó. Fila tá topada, viu? Explorando o nosso Nordeste. Olha aí. Topada a fila hoje de caminhão. Meu patrão? Olha aí, ó. Olha que coisa linda a Mercedinha Toquinho aí, ó. Olha aí, ó. 11:13. Arrumada. Explorando o nosso Nordeste. Olha aí, galera. Só relíquia no canavial.